Você é fã da fantástica fábrica de chocolate e sempre ficou intrigado com a história de Willy Wonka, o chocolateiro mais famoso do mundo? Então esse vídeo é pra você. Tocar em franquias já estabelecidas é sempre um risco para qualquer estúdio, né? A Warner Bros. Não teve medo de arriscar e lança nesta quinta-feira o filme musical Wonka, prelúdio de A Fantástica Fábrica de Chocolate, que conta a história de Willy Wonka, interpretado dessa vez por Timothée Chalamet. Os fãs veteranos da franquia podem achar até meio esquisitas algumas mudanças na origem de Willy Wonka, mas é difícil não curtir como tudo foi feito. No caminho desse jovem cheio de ambição, a gente saca a motivação por trás das barras de chocolate e dos doces que voam, a família dele. Mesmo com uma vida meio punk, o amor de Wonka e a determinação de cumprir uma promessa de infância pesam mais do que qualquer competição entre as maiores lojas de chocolates do mundo. O que torna o personagem de Timothée diferente do Wonka interpretado por Johnny Depp, que, claro, brilhou no papel, mas tinha um olhar mais sombrio sobre a vida. Visualmente, o Wonka é impecável do início ao fim. Cada bombom de chocolate é perfeito o suficiente para deixar qualquer um com água na boca. E o figurino e cores misturam o mundo real com algo realmente encantado. Timothée Chalamet não só surpreende com uma voz que segura bem o musical, mas também traz um tom mais leve para o papel, diferente dos trabalhos anteriores dele. O ator é cheio de carisma e traz uma ingenuidade e otimismo essenciais para convencer como a versão jovem do personagem tão conhecido. No final das contas, Wonka aposta bastante em humor mais simples, que com certeza vai tirar boas gargalhadas e talvez até lágrimas de emoção com sua mensagem sobre a importância de dividir bons momentos com quem amamos. Por isso, eu dou 4 estrelas para Wonka. É isso. Se você gostou, se inscreve no nosso canal e segue a gente nas redes sociais, Metrópolis e Metrópolis Fan. Até a próxima!